Diretamente do segundo seminário A Voz do Campo, eu recebo agora o produtor rural de Palmeira das Missões, Luiz Carlos Siocchetta. Ele vai nos falar sobre o momento aqui no agronegócio e também o que, que ele produz, a história dele. Tudo bem? Seja bem-vindo. Bom dia. É um prazer falar com o AgroLink, um site que eu visito frequentemente. Sou cadastrado, recebo os e-mails e, por sinal, nos traz muitas informações de relevo. Estamos aqui em Gramado porque o seminário a gente já, habitualmente, nós frequentávamos ainda no tempo da Coplantio, que agora A Voz do Campo encampou. E para nós é muito importante a atualização de conhecimento, principalmente não aquele conhecimento técnico, né, mas principalmente as tendências de mercado. Agora mesmo acabamos de assistir um painel excelente, para mim o melhor que houve até agora, em que se tratou de o que, que o mundo espera, do que o mundo precisa em termos de evolução, de produção, de aumento de alimentos, né? E que nós vamos ter que dar conta disso, né? Principalmente o Brasil, né? E que nós, como os produtores, temos que estar preparados para tudo que está vindo aí, porque não se trata mais só de produzir quantidade, mas qualidade, é isso que o mundo quer, viu? Como produtor rural, o senhor planta trigo, milho e soja. O senhor falou sobre agora o painel que foi assistido, o que, que vem por aí? O que, que o senhor está esperando dos próximos momentos no agronegócio? Bom, nós estamos passando por uma fase um pouquinho, digamos assim, delicada em função da queda do preço das commodities e o aumento do custo de produção, tendo em vista esse aumento brutal aí que houve na desvalorização do real, né? Se por um lado ela nos ajuda no preço, mas em compensação sobe adubo, sobe defensivos, né? Sobe diesel, né? Então a relação aí, a rentabilidade está um pouquinho comprometida, principalmente no milho e no trigo. Na soja ainda a equação é favorável, mas para milho e trigo e outras culturas também, já os arrozeiros aí que eu não produzo, mas estão reclamando, né, que a situação está um pouco complicada. Luiz, eu gostaria de agradecer a sua participação no Portal AgroLink. Eu que agradeço a oportunidade e espero que o site tenha cada vez mais informações e que nós precisamos estar sempre bem atualizados. Conversei com o produtor rural Luiz Carlos Siocchetta no segundo seminário A Voz do Campo. Aline Merladete para o Portal AgroLink.